Olá, galera do canal Granja Mascarenhas, tudo bem? Galera, hoje falarei do trabalho e dos gastos para manter aves para reprodução, matrizes e reprodutores. Eu vou deixar para mandar os abraços no final do vídeo, valeu? Vamos lá! Então, numa criação rústica, onde os lotes são formados por aves nascidas na própria criação, os trabalhos com o manejo e as estruturas do criatório exigem muito mais do criador. Isso porque os cruzamentos são feitos separadamente, na maioria das vezes. Quando se fala em raças puras, isso é uma regra. Manter raças puras é um grande desafio. Normalmente é preciso ter dois galos reprodutores de uma determinada raça, um reserva, né, e o titular. Caso um morra, a reprodução está garantida com o segundo galo. E o ideal é que não sejam irmãos, para garantir a não consanguinidade, que é essencial para as futuras aves terem saúde. E aí aqui está, manter os galos dá muito trabalho e gastos. É preciso mantê-los separados, pois as brigas são constantes. Aqui, por exemplo, já perdi um e de vez em quando a tela que separa eles aparece toda rasgada, pois eles ficam se confrontando. Por isso, a estrutura do galinheiro precisa ser muito boa, ter muitos espaços, muitas baias. Eu estou querendo adquirir outras duas raças, a Marans e a Cornish, mas vou precisar de mais espaço. Então, a cada raça adquirida, um ou dois novos galos precisam ser mantidos. O problema dos galos é o alto consumo de ração, além das brigas que já mencionei. As galinhas, por outro lado, produzem, consomem menos e o manejo é mais fácil. E só é necessário separá-las quando se quer reproduzir. Esta semana cheguei aqui no galinheiro para alimentar as aves e nada do galo suro, né? O velho, o suro velho. E fui procurar, estava enganchado nessa grade, dentro desse buraco. Certamente tentou bater aqui no suro de pescoço pelado e se enganchou. Ficou mancando aí por algumas horas, depois voltou ao normal. Ô bicho que dá trabalho. Então, imagine o trabalho do cara que vende ovos galados, né? Que precisa manter 5 ou 6 raças diferentes. Evitar a consanguinidade, renovar os plantéis e etc. Por isso que os ovos galados custam caros. E é por isso também que tem muitos vendedores de ovos galados que fazem um péssimo trabalho. Matrizes velhas caindo as unhas e galos reprodutores pior ainda. Portanto, quando se fala em plantel rústico, em reprodução, as coisas não são tão simples como muitos imaginam. Comprar pintinhos de um dia ou conseguir fornecedores de franguinhas ainda é a forma mais fácil e econômica de formar um plantel. O descarte de aves matrizes também é um problema. As pessoas que compram para consumir a carne geralmente só se interessam por aves jovens. A alimentação para matrizes e reprodutores pode ser a ração de postura, como sempre, mas há rações específicas, né, para matrizes e reprodutores. Custa mais caro, é claro, e é menos acessível. Difícil de encontrar. E assim, eu estou querendo dar uma reduzida no plantel, mas acho que vou esperar até o final do ano, quando as novatas já estarão perto de começar a produção. Das últimas ninhadas saíram muitos machos, e como falei numa publicação, dá vontade de ficar com todos, pois são muito bonitos e de qualidade. Porém, a gente tem que ser seletivo. Quando se trabalha com reprodução, é essencial selecionar sempre os melhores, descartar o restante. Esse é o segredo do sucesso de plantéis de alto nível. Alguns pintinhos machos eu vou dar para alguns amigos, né, que é uma forma de garantia genética aqui na região. Outros eu vou criar até os 4 ou 5 meses, que é para ter certeza aí se serão bons, né? E assim a seleção fica mais bem feita. Eu ainda pretendo ter uma linhagem mais voltada para o corte, né? Então eu posso criar só os machos para vender
para o abate. Mudando um pouco de assunto, os dias nublados, chuvosos e frios se foram, né? Os pintinhos que estavam tristes, né, e sem apetite voltaram a se animar. Como eu já tinha dito em vídeos anteriores, o tempo frio e chuvoso é terrível para os pintinhos. Até para as aves adultas também. Dias mais longos e ensolarados contribuem para a boa produtividade das galinhas. Mas, quando esquenta muito, se torna um problema. O estresse calórico é pior que o frio. Enfim, eu vou ficando por aqui. Quero mandar um abraço para Lucas Emanuel Cavalcante França, Carlos Daniel, Vitor Fazendeiro, Breno Francisco, Rudinei Grutzmann Bergman, Alexander Freitas Rigol, canal Joema Matos, o Senhor Jesus, Emanuel Dino Júnior, João Paulo Granzotto e Felipe Paixão Almeida Souza. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo e em breve terei outro interessante. Um abraço a todos e fiquem com Deus. Tchau!